Hello everybody, hello students, mediante, estamos começando mais uma aula pela MTEC, pelo Governo do Estado. Hoje aula de revisão, aula número 13, e quero ver já as participações aí dos alunos, as comunidades aparecendo, dando good afternoon. Vamos seguindo, por falar nisso, good afternoon aqui também para a minha equipe aqui do estúdio. Apareceu já o primeiro aluno, colocando eu mesmo, greetings teacher, saudações professor, e como é o seu nome rapaz, Pablo Castoldi, good afternoon Mr. Maina, here from Jaguaribe, very close to Itapuã, Pablo Castoldi, está aqui em Salvador, na Berta, Pablo Castoldi, uau, é, pelo menos tem, vai se divertindo aí na praia de Jaguaribe. Cuidado com o equipamento, viu? Salvador é linda, mas é uma cidade. Vamos seguindo. Quero ver mais participações. Nesse meio tempo, observando aí os slides já da aula, indicando aula de língua inglesa. A equipe, composta pela articuladora Helena Vieira, pelos professores Wenderson Brits, professor Luiz Sanches, professora Cláudia Noberta, professor Maynard Menezes e o professor Carlos Wagner. Hoje a aula vai ser ministrada pelos professores Maynard Menezes, que sou eu de vídeo, e pela professora Cláudia Noberta. E por falar na professora Cláudia Noberta, hello teacher Cláudia Noberta, where are you in the world? I am here, okay? A câmera focalizou logo a gente, fazendo aquele drama, onde é que você está? Aí coloca os dois. I am here, okay? Hi everyone, how are you? Olá pessoal, tudo bem? Bem-vindos, né? A mais uma aula muito animada, muito potente de língua inglesa. Ok, vamos seguindo. E só para deixar claro, gente, que Jefferson de Pedra Alta, Araci, está assistindo a aula, não é Jefferson de Pedra Alta, que pertence a Araci, meu conterrâneo, também fui criado aí em Pedra Alta, terra ótima. Ai, ai, tomara que ainda tenha aquela montanha gigante lá que tem ali em Pedra Alta. Se é que o povo não já destruiu. Vamos seguindo. Se é que destrói uma montanha, não é, Valmir? Valmir não, Valdir. É. Hoje o cinegrafista já é Valdir. Altaí, depois volta, viu, gente? Vamos seguindo, observando aí e anotando aí o tema da aula, aula número 13. Hoje vocês vão ver revisão de presente simples nas formas interrogativa e na negativa. Lembrando que na aula passada vocês viram revisão desse mesmo assunto, presente simples, na forma afirmativa. A aula foi a mesma da aula foi a mesma que vocês viram logo no começo da unidade. Então, revisão da aula 12 correspondeu à aula 2. E essa aula número 13 corresponde à aula número 3 da segunda unidade, que vocês viram presente simples na interrogativa e na negativa. A aula está idêntica justamente para que, se algum aluno não pôde assistir a aula, ele vai ver as mesmas informações. Para quem assistiu, é só revisar, tirar dúvida, participar e aproveitar aí o conhecimento. Vamos ver aí, Pablo Castor de Hello Teacher, good afternoon. Love that red tone. Amou esse tom vermelho. Pablo Castor de amou esse seu tom vermelho. Pablo Castor é um aluno assim maravilhoso, né? Ele está sempre presente aqui. Ontem ele esteve presente na aula de produção, sim, interpretação textual. Que bom que ele gosta, né, da maneira que a gente se apresenta aqui, tá? Perfeito. Anne Vidal, colocando good afternoon. Damiciana Santos. Damiciana, coloca good afternoon e o coração, mostrando que ela está sensível.
e que gosta de você, das suas aulas. Sempre eu fico assim, parecendo um gato assim, eu coloco assim, ai, miau, miau. Vamos seguindo! Damiciana, um coração também para a senhora. Anotaram? Hoje aula de revisão, revisão de presente simples, nas formas interrogativas e da negativa. Tem exercício, bastante exercício, para que vocês possam fazer uma boa avaliação. E quinta-feira, talvez a gente esteja juntos também, viu? Pela tarde, para tirar uma dúvida rápida, só vou confirmar o horário, que já está confirmado. Só, only. Vamos! Posso passar o slide? E a aula de hoje tem como objetivo revisar a formação e o emprego do presente simples nas formas interrogativa e negativa. E como sempre aí, seguindo uma música de Harry Styles, a música As It Was. Como foi? Aqui tem um link do YouTube para você observar essa música muito boa. Uma música ótima de pronúncia para vocês treinarem a língua inglesa. E nesse mesmo link tem a tradução. Pronto? E agora, hoje, 16 de agosto, olha os aniversariantes. Tem aniversariante aí, atriz Júlia Rabelo. Tem Gam, de Janet, Stephen Carwell. Madonna! Hoje é aniversário de Madonna, gente! E do diretor James Cameron. Ah, e também tem um aniversário hoje de um amigo meu, já que é aniversário, também eu falo, né? Protásio Neri. Não coloquei a foto dele aí porque ele é tímido. Mas vamos seguindo! E por falar nisso aí, em aniversário, cinegrafista Valdir, nasceu em que dia? 27 de julho. 27 de julho, é, já passou, né, gente? 27 de julho, qual o signo? Sou leão. Ah, é, leão. Perfeito! Bora, gente, posso passar o slide? É, como é aniversário aí, não precisa fazer print da tela, só para observar os aniversariantes. Qualquer dúvida, gente, pode entrar em contato com Madonna, que ela vai adorar receber aí as informações de feliz aniversário, Madonna. Mas escreva em inglês para ela, viu? Feliz aniversário, ela não vai entender, não. Coloque aí, Happy Birthday, Madonna, I love you. E seguindo. E agora uma mensagem aí para vocês. For the things we want to do, we make time. For the things we don't want to do, we make excuses. Qual a tradução? Pablo Castoldi, Andrelina Oliveira, Anne Vidal Amaral, Damiciana, Maria Neri. Qual a tradução dessa informação aí? E claro, não posso esquecer aí de mandar o boa tarde para o Estúdio 2, para o Estúdio 3. Good afternoon, Estúdio 2! Good afternoon, Estúdio 3! E good afternoon aqui a minha equipe, composta aqui por Sami, o diretor Pablo e Valdir. Ai, ai, ai. Pablo, her Instagram is very funny. Talk about Madonna. O Instagram de Madonna é bem interessante, bem engraçado. Vamos seguindo aí, Madonna. E qual a tradução, gente? For the things you want to do, you make time. For the things we don't want to do, we make excuses. Vamos, 10 segundos para analisar. Tem aí a frase na afirmativa, for the things we want to do. E tem a frase também na negativa, for the things we don't want to do. 10 segundos. Indicando aí a tradução, tem 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Prestando atenção aí na tradução, senhor Valdir, olha que tradução. Para as coisas que nós queremos fazer, nós encontramos tempo. E para as coisas que não queremos fazer, nós temos desculpas. Gostou, Valdir? Gostei. Boa.
Então, gente, se vocês também gostaram, dando um print aí da tela para que vocês possam mandar essa mensagem em língua inglesa para as pessoas que, quando você chama para algum local, ela sempre fala: ah, tô ocupada, tô ocupada. Ou fulano, nunca mais te vi. Ah, tô ocupada. Então, para as coisas que queremos fazer, nós encontramos tempo. E para as coisas que não queremos fazer, nós procuramos desculpas. Vou passar o slide. Concordo aí com essa informação. Até agora só o aluno Pablo Castoldi colocou that's true, verdade. E o aluno Pablo Almeida não está participando mais não, é? Cadê o aluno Pablo Almeida? Cadê Aline Smith? Cadê Carol? Where is Pablo? Where is Aline Smith? Where is Carol? Ah, sim. Ana Cristina. Ana com dois N's. Colocou verdade. Ana Cristina, como é a palavra verdade em inglês? Seguindo agora. E agora eu vou sumir da tela só para mostrar aquele slide azul escrito momento de revisão. E claro, já apareço para vocês aqui. Na aula passada, aula número 12, vocês viram frases no presente simples na afirmativa. E como exercício para casa, eu indiquei translate this test. If an egg is broken by outside force, life ends. If broken by inside force, life begins. Great things always begin from inside. Qual a tradução? Indicando. Cadê a participação do aluno Pablo Almeida? Ah, porque Pablo Almeida é tão participativo que a impressão que temos é que ele está assim, ao lado. É aquela coisa assim, aquele aluno 3D que parece que a gente está tocando. Vamos, gente! Qual a tradução? E o chat está assim, bombando, bombando. Teacher Roberta, how many people are you watching the class? No moment. Speak about 100. I think it's not possible. Aline! Só porque eu falei, where is Aline? Onde está Aline? Agora ela apareceu. Ops, sentiram minha falta aí? Aqui, me achei. Ana, com dois N's. Ana Cristina, qual a tradução, Ana? If an egg is broken by outside force, life ends. If broken by inside force, life begins. Great things always begin from inside. About 7 students. 7? Yes. Okay, yeah. 700 students are watching the class. Vamos para toda essa quantidade de gente que está aí assistindo aula. Aline Smith, eu nem vi. Aline, eu falei. Após 12 segundos você apareceu. Ah, finalmente, Pablo Almeida apareceu aí, good afternoon. Marcel Ribeiro também, good afternoon. E Aline, tô em casa, deitada. Tá, Aline, que bom, mas pelo menos tá assistindo. Então, prestando atenção aí na tradução. If an egg is broken by outside force, life ends. If broken by inside force, life begins. Great things always begin from inside. Se um ovo for quebrado por uma força externa, a vida acaba. Se quebrado por uma força interna, a vida começa. Grandes coisas sempre começam de dentro. E Damiciana, traduzindo aquele último slide, para as coisas que queremos fazer, arranjamos tempo. Para as coisas que não queremos fazer, inventamos desculpas. E o outro, próxima vez, traduza para o português. Se o novo a vida termina. Se ele rompe deste dentro, a vida começa.
Pero sí, pero no. I don't speak Spanish. It's very strange. I understand your technique. Do you understand Spanish? So. Yes. But it's possible. But it's not Spanish. Yes, Spanish. Sí, si un nuevo es roto por una fuerza externa, la vida Italian, termina. Italia, no? Se rompe dentro da vida como novo roto por uma fureza interna, a vida termina. Se rompe dentro da vida, la vida começa. Parece espanhol. Eu mesmo colocou o aluno eu mesmo, é porque se eu falar eu mesmo colocou, parece que sou eu. O aluno chamado eu mesmo colocou I don't speak Latin, teacher. Well, it's not Latin, it's Latin. Spanish. Ai, ai, ai. Anne, best class of the week is English. Ai, Anne. Oh, meu coração. My heart beats for you. Huevo. Vamos seguindo. Então, gente, se um ovo for quebrado por uma força externa, tá ali um ovo. Se algo quebrar aquele ovo, a vida acaba. Mas se for quebrado por uma força interna, na hora em que a ave está para sair, ela rompe. Então, foi quebrado por uma força interna. A vida começa. Grandes coisas sempre começam de dentro. Pronto? 5 segundos para dar o print. É o prazo que eu sumo da tela, porque vai chegar o nosso momento de exposição. Aliás, eu falei 5 segundos. Então, vou contar. 1, 2, 3, 4, 5. Bora, gente, momento de exposição. E já apareço aí para vocês para explicar. Não precisa copiar esse assunto para quem assistiu a aula número 3, ou foi 3 ou 4. Então não precisa copiar. Vocês, eu vou mostrar as mesmas frases justamente para que se algum aluno não pôde assistir, ele vai ter o mesmo conhecimento de quem assistiu a aula. Se alguma comunidade, começou a aderir ao ensino pelo MTEC a partir dos festejos juninos, então vai ver o mesmo assunto que outras comunidades também viram. Ok, gente? Então, presente simples. Indica uma ação habitual no presente. Vocês viram na aula passada que o presente simples, o verbo só vai mudar para as três pessoas do singular. He, she, it. E para os outros, I, you, we e they, o verbo não muda. Vamos ver agora como são as frases na forma interrogativa. Tem essa primeira frase aqui, you dance every day. Você dança todos os dias. A frase está na afirmativa. Para eu transformar essa frase em interrogativa, é só eu observar o sujeito da frase. Exemplo, tem aqui o sujeito you. E para esses quatro sujeitos, I, you, we e they, o verbo não muda. E vocês vão ter que utilizar um auxiliar. O auxiliar é o do. Ele não tem tradução. Só indica que a frase está no presente simples e está na interrogativa ou negativa. Mas depois vocês vão ver uma outra explicação na qual o do tem tradução, mas não é como auxiliar, é como um verbo. Vamos seguindo. Então, para transformar essa frase de afirmativa para interrogativa, é só acrescentar o auxiliar no começo da frase, que é do, e ao final da frase coloca uma interrogação. Então, a frase you dance every day. Você dança todos os dias. Na língua portuguesa, é só colocar interrogação. Já na língua inglesa, eles colocam esse do. Esse do não tem tradução. Só está indicando que a frase está no presente. Quando vocês observarem uma frase interrogativa e que a frase começa com do, ou então esse do está logo no começo da frase, porque nem toda frase interrogativa vai começar com do. Eu posso colocar assim, where do you live? Então esse do é a segunda palavra. Ou então, como está aqui, o do na primeira palavra da frase.
Do you dance every day? Você dança todos os dias? Any people pergunta: What's the theme? I arrive next touch in a little time. Any, o assunto hoje é revisão. Revisão de frases na interrogativa e na negativa. E Jake MTech, Jake Emirim, Taperoá, good afternoon. Rickzinho colocou. Rickzinho, olha o em que tempo do dia nós estamos. Forget about good morning. It's not good morning, it's not good evening, it's not good night. This time you are living in now. Right now, at this moment, is good afternoon. And Pablo Castoso, I'm the guy. Yes, I love to dance. I'm always swinging. Good. Então, do you dance every day? Você dança todos os dias? Respondendo aí, N. O aluno Pablo Castoso já respondeu. Rickzinho. Bora, Rickzinho. Respondendo essa frase. Do you dance every day? MTech GQE Mirim, Taperoá. Qual a resposta? E parece que eu tô falando alto. Tô falando alto, Valdir. Tranquilo, né? Teacher Alberta, am I speak aloud? Não. Speak more loud. Yes. Do you understand me when I speak so loud? Speak so loud. Por isso eu pergunto assim, aí tenho que tomar cuidado se a professora Noberta está ouvindo adequadamente. Porque até o próprio diretor fala, fale mais alto. Deixa a voz chegar aqui na Estação da Lapa, lá em Mussurunga, lá em Cajazeiras. Não, Cajazeiras também já ultrapassa, né, gente? Mas chega em Cajazeira. Esse é só. Sério? Yes. Poxa. I'm not deaf, viu, Mainá? Ok. Andy, respondeu. I'm not much of dance. It's not my thing. Não sou muito dançar. Não é minha praia. Não é minha praia. N, dançar é tão bom, N. Dance sozinha. Tranque o quarto. Dance. Bote uma música que você goste. Dance é muito bom para o corpo, para a alma. É um exercício físico maravilhoso. Ai, ai, ai. Michael Pereira, esse professor só sabe rir. Eu sei mais coisa também. Eu sei abrir a geladeira para beber água. Eu sei escrever. Várias coisas também, Michael, eu sei. Vamos seguindo. E agora uma pergunta aí para vocês. According to the text. De acordo com o texto. Então, analisando aí esse texto. I love you, but do you love me? I love you, but do you love me? Observando aí duas orações. A primeira está na afirmativa. I love you. Aí depois vem a conjunção. A conjunção, essa aqui, but. But é uma conjunção que significa mas. Não é com I, é apenas com M-A-S. Muito cuidado, gente. Vocês podem atrapalhar. Podem não. Alguns atrapalham a palavra mais com a palavra mas. Cuidado. Se colocar o I, significa acréscimo. Exemplo. Eu gosto de café com mais açúcar. Então, acrescentando açúcar. Sem o I, significa porém, todavia, contudo, entretanto. Eu gosto de café, mas não quero beber agora. Muito cuidado com isso. Mediadora Zagna Karine, hello. Teacher Francisco, gente, o vice-diretor está aqui, deixa eu me controlar. Que o bom, vice-diretor Francisco está chegou. Aqui. Que bom. Então, queridos alunos, vamos seguir. Bora, gente, de acordo com esse texto, qual a resposta? I love you, but do you love me? Teacher Francisco, observando aí a frase. I love you. But, esse but significa mas. Do you love me? Você me ama? De acordo aí, qual a alternativa? Letra A, B, C ou D? Vamos ver
Se o vice-diretor prestou atenção, qual a alternativa? Letra A. As duas pessoas têm certeza do amor entre elas. Letra B. As duas pessoas não têm certeza sobre o amor. Letra C. Uma pessoa ama e esta não é amada. E letra D. Uma pessoa ama e não sabe se é amada. Qual a resposta? Vamos, gente. Ainda mais respondendo rapidamente, ainda mais hoje, que é a última terça-feira desta semana. N já respondeu. Ana com dois N's e o Cristina com letra maiúscula também já respondeu. Vamos. Adriele Souza. Marcel, qual a resposta, Francisco? Pescou. Você olhou ali no chat. Ele olhou no chat. Na hora que eu perguntei, eu vou perguntar a Francisco, ele deu uma correria para olhar. Ah! Pronto, resposta letra D. Então, I love you, eu te amo. But do you love me? Mas você me ama? Então, uma pessoa ama e não sabe se é amada. Já que vocês responderam perfeitamente, então vem aqui agora um monte de perguntas para vocês. Podem responder de forma aleatória. Quem não quiser responder logo primeiro, já vai responder no número 4, o 2, o 5, 3, o 1. Pablo Maciel respondendo, Pablo Castor respondendo, Sami também. Oh, esses alunos assim, Pablo Almeida, Sami Razone, Pablo Almeida, são aqueles alunos tão participativos que a impressão que dá é que está assim tão perto. Aquela coisa 3D, que se a gente... Como é o nome disso? Raise the hand. Se a gente levantar a mão, parece que toca. Vamos seguindo! Coitado de Samir. O aluno eu mesmo colocou número 1 yes. Só que não é apenas yes, é a frase toda. Então, eu mesmo. Do you believe in miracles? Do you believe in miracles? Do you believe in miracles? Yes or no? Vou dar um exemplo do primeiro. Um exemplo do primeiro. Então, vou sumir rapidamente da tela para eu não aparecer me abaixando aqui para pegar as coisas. Então, observando essa pergunta. Observando aí, tem como focalizar, diretor? Pronto. Então vem aí a pergunta. Do you believe in miracles? Você acredita em milagres? Vamos, o aluno eu mesmo colocou. Yes. Já que a frase vai ser afirmativa, não vai precisar do auxiliar do. Esse U transforma-se em I, eu, e depois believe in miracles. Não precisa da interrogação. A frase é simples. Do you believe in miracles? Yes. O you transforma-se em I, que significa agora eu, e depois vem o restante da frase. I believe in miracles. Eu acredito em milagres. Anne já colocou, yes, I believe a lot. Pablo Cassoldi, I don't believe in miracles. É, tem gente que não acredita. Número 2, do you have good friends? Teacher Norberta, do you believe in miracles? Yes. Ah. Yes. Yes, I do. So do I. Você, Valdir, acredita em milagres? Vamos seguindo. Hello. Outro. Do you have good friends? Thank you. Do you have good friends? Perceberam aí a resposta? E agora voltando aí para o slide. Do you have good friends? Você tem bons amigos? Do you have good friends? Número 3, do students of MTech having online classes? Os alunos do MTech, aliás, observando aí a frase, vocês vão conseguir entender.
do Students of MTech have online classes? Number 4. Do you study Portuguese? Pablo, yes, I do. Very good friends. Número 2. Ou número 3. Ou então 4. Do you study Portuguese? Número 5. Do people from Bahia know acarajé? As pessoas da Bahia conhecem acarajé? Sabem? N colocou more or less, número 2. Do you have good friends? Como assim, N? Mais ou menos. Você tem bons amigos? Eu acho estranho, mais ou menos. É igual perguntar para uma mulher, você está grávida? Ela fala mais ou menos. Como assim? Number 3. Do students of MTech have online classes? Vamos! Qual a resposta do número 3? Número 1 já foi respondido. Número 2 também já. Número 3. Do students. Ana Cristina, yes, I do. Sim, eu tenho. Very good friends. E o bom que vocês estão utilizando também o auxiliar logo na frase. Yes, I do. Number 3. Do students of MTech have online classes? Os alunos do MTech têm aulas online? Bom, eu estou forçando todas as respostas aí na afirmativa. Então, se for na afirmativa, vocês só fazem mudar o you pelo pronome I e repete a frase sem interrogação. Exemplo, do you study Portuguese? Yes. I, significa eu, study Portuguese. Número 3. Do students of MTech have online classes? Os alunos do MTech têm aulas online? É só colocar a palavra yes, de sim, vírgula, e repete. Students of MTech have online classes. Não precisa colocar o do e nem a interrogação. A mesma coisa acontece no número 5. Do people from Bahia know acarajé? É só colocar yes. E na resposta, corta o do e corta a interrogação. Yes, people from Bahia know acarajé. Sim, as pessoas da Bahia conhecem acarajé. Vamos seguindo. Vocês já viram aí forma interrogativa para os sujeitos I, you, we e they. Vamos ver agora a interrogativa para he, she, it, na qual vocês irão utilizar o auxiliar das. Observando essa frase na afirmativa, she eats fish every day. Na aula passada, vocês viram que se o sujeito for he, she ou it, o verbo vai estar conjugado na afirmativa. A regra geral é acrescentar s. Já agora na forma interrogativa, para transformar essa frase, she eats fish every day, ela come peixe todos os dias, é só usar agora o auxiliar das, repete a frase e o verbo perde o s. Esse S aí da palavra eats, esse S vai dar, ele some na frase interrogativa porque já tem o auxiliar. Não precisa repetir o S. É como se esse S fosse agora o auxiliar. Coloca o auxiliar das, repete a frase she eats fish every day e, claro, coloca a interrogativa. Entenderam, gente? 10 segundos para analisar aí que já vem uma pergunta. Então, observando a frase interrogativa Does she eat fish every day? Se a frase vocês concordarem, é só colocar yes. Coloque yes. E depois yes, vírgula, e repete a frase principal. She eats. Só que agora no verbo, vocês irão colocar a conjugação. Entenderam? Tá fácil, fácil. Qualquer garotinha na Inglaterra entende isso perfeitamente também.
E olhe que eles nem assistiram a aula. E para mostrar isso, olha essa pergunta simples. Vamos, Davi! Qual a resposta, Davi, para essa pergunta? Does God exist? Deus existe? Does God exist? Deus existe? Vamos ver qual o primeiro aluno, qual a primeira aluna que irá dar a resposta correta. Mas não é apenas sim ou não. Tem que ser a frase completa. Deus existe? Eu quero assim, sim, Deus existe. O aluno eu mesmo respondeu, só que ainda não está ainda gramaticalmente correta. Prestando atenção no verbo aí, aluno, eu mesmo, logo após o sujeito, does God exist? Davi, a frase completa, não é apenas sim ou não. Vamos! Well, Pablo Castor já deu uma resposta aí. Paula Aline também respondeu, mas usando o auxiliar. Pablo Castor usou o pronome it. Esse it aí nem sempre tem tradução, mas o it refere-se a algo neutro. No caso, Deus, então, observando aí, yes, God exists. Tem, como a frase está na afirmativa, então tem que colocar o S. Yes, God exists. E não vai ter esse S porque o sujeito, a palavra God, que significa Deus, corresponde ao pronome he. Pronto? Usando a frase toda, sem precisar usar o auxiliar. Vamos ver agora. Correct the wrong phrases. Corrija as frases que estão erradas. Corrija as frases que estão erradas. Letra A, he drinks lemonade. Letra A, está certo ou errado? Joabson colocou, Deus não existe porque tudo que existe foi criado por alguém. E Deus não foi criado por ninguém. Então ele não existe, ele é. É, Joabson, eu entendo. Agora o problema são as duas últimas frases. Então ele não existe, ele é. Se ele é, é porque existe. Não tá um pouco aí meio confuso não, rapaz? Nesse meio tempo, letra A, está certo ou errado, Joabson? Paula Aline, Pablo Castoldi, Davi, Ana Santos, eu mesmo. Letra A, certo ou errado? Vamos! Vamos, Davi! Rapidamente, indicando yes or no na letra A. Certo ou errado? He drinks lemonade. Ele bebe limonada. Certo ou errado? Vamos! E os alunos respondendo, letra A, está correta. Letra A, está correta. O sujeito, he, podia ser she também. E o verbo está conjugado. Letra B, certo ou errado? Does we study English? Does we study English? Letra B, certo ou errado? Letra B, está errado. O sujeito aí, o I, tem o sujeito I. O auxiliar não combina com o I. Para o I tem que ser o auxiliar do. Letra C. They has nice girlfriends. Eles têm namoradas legais. Letra C, certo ou errado? They has nice girlfriends. Vamos, Davi, pensando logo na letra C. 10 segundos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Letra C está errado. E o erro está no sujeito e no verbo. Como o sujeito é they, o verbo não pode ser has. O verbo tem que ser have. Letra D. The dog eats its food. O cachorro come a comida dele. Letra D. Certo ou errado? The dog eats its food. O cachorro come a comida dele. 10 segundos para indicar sobre a letra D. Vamos, Davi, rapidamente. Cadê Paula Aline, Joabson? Letra D. Errado também. E o erro está: como o sujeito é the dog corresponde ao sujeito it. Se é it, o verbo tem que estar conjugado, tem que ser its. Letra E. She has a beautiful body. Ela tem um corpo bonito. She has a beautiful body. Ela tem um corpo bonito. Paula Aline. Paula Aline colocou letra E, está errado. Paula Aline acertou e colocou o erro é pelo have. Para he, she ou it, o verbo tem que ser has. O verbo tem que ser has. Seguindo, vocês viram frases na interrogativa, vamos ver agora na negativa. A negativa, para esses sujeitos I, you, we e they, vocês vão usar o auxiliar do com a palavra not. Então, you dance every day. É a frase que está na afirmativa. Para negar, é só colocar do not após o sujeito. You do not dance every day. E Paula Aline? Paula Aline fez a pergunta, do you dance every day? Se a pergunta for para mim, Paula, Paula, I love to dance. I don't dance every day, but as soon as possible, when I'm in a party, I'm in a place that I feel comfortable, I love to dance. Não todos os dias, mas quando eu estou em uma festa ou em um local confortável, eu gosto de balançar o esqueleto. Raíssa Ribeiro pergunta, professor, precisa tirar print? Raíssa, essa aula está repetida. Observando aí, a aula número 3 ou 3 ou 4 da segunda unidade, vocês viram esse assunto, presente simples, formas interrogativas e negativas. Vocês viram esse assunto na aula 3, 4, 5. As mesmas frases para que vocês não tenham dúvida. Deixe-me ver. I think this exercise is confusing. I think it's better to focus on the common expressions. Ok. Vamos seguindo. Quem não quiser escrever do not, pode escrever don't. Observando isso, gente, não tem mudança na frase se você colocar you do not dance every day. Ou então you don't dance every day. Não tem mudança no sentido da frase. Ela continua com a mesma tradução, o mesmo sentido. Seguindo. Translate this test. We don't care what the people say. Olha aí o vocabulário para vocês. We don't care what the people say. Qual a tradução? Vamos, Davi, Paula Aline, Raíssa, Pablo. We don't care what the people say. Cadê o aluno Samir? Qual a tradução, gente? Indica aí se vocês concordam com essa frase. We don't care what the people say. 15 segundos para indicar aí a tradução. 15 segundos. We don't care what the people say. A primeira frase está na negativa. Sete segundos.
Six. Five. Four. Davi. Não nos importamos com o que as pessoas dizem. Perfeito. Já que traduziu perfeitamente aí, Paula Aline, nós não cuidamos do que as pessoas dizem. Isso mesmo. Paula, o verbo care também significa cuidar. Exemplo, I care of you. Eu tomo conta de você. Mas também significa preocupar. We don't care. Não nos preocupamos. Não estamos nem aí. Outro. Read this test and answer the questions. Read this test and answer the question. I do not want to play more in PSG. I want to go back to my house where I never should have left. Olha o vocabulário aí para vocês. I do not want to play more in PSG. Percebendo aí, é o jogador Neymar. Ele está sentado, olhando para baixo. Aí vem essa informação, na qual ele citou. I do not. Então, do not já indica que a frase está na negativa. I do not want to play more in PSG. I want to go back to my house. Where I never should have left. Prestaram atenção aí na frase? Então, respondendo. Da fala de Neymar, pressupõe-se que ele está... Letra A, alegre. Letra B, nervoso. Letra C, ferido. Letra D, cansado. Ou letra E, arrependido. I do not want to play more in PSG. I want to go back to my house where I never should have left. Então, da fala de Neymar, pressupõe-se que ele está... Paula respondeu, o aluno eu mesmo. Davi, prestando atenção. Ó, Davi colocou, não quero mais jogar no PSG, quero voltar para minha casa. Só que ao final tem aqui, para minha casa, where I never should have left, de onde eu nunca deveria ter saído. Então indica a frase arrependimento, ele está arrependido. I do not want to play more in PSG. Eu não quero mais jogar no PSG. I want to go back to my house. Eu quero